Videos para analizar, pensar, disfrutar y compartir, acompáñanos. Aproxima a imagem. Ой, ничего себе! Что это? Вау! Podemos ver este objeto extraño y a la vez pasar por debajo un helicóptero. OVNI en forma de cigarro captado en Cusco, Machu Picchu. Este ovni cambia de forma y lo podemos ver muy claro. Déjenos sus opiniones. Voador mesmo, gente, pelo amor de Deus. Avião inclinado. Que avião inclinado o quê? Olha aí, meu amor. É um desfumador. Avião inclinado. Cadê o Donado? Perdi. Olha quanto estômago. Cadê? Ele sumiu. Passou? Passou? Achei que perdi pela vez uma vento. Olha, tá muito longe. Peraí. Não. Peraí. Sabe como é isso? A boa amadora. Me tira de cima. Lá em cima, ó. É? Tem lá em cima, né? Ali, ó. É, dentro da vila. É? Olha aquele pipa. Ele vai pegar o André. Calma! Sai da vila aqui! Ah, eu vou ficar rico. Eu tô ali da vila. Olha, ele mudou! Ele mudou! Olha, ele tá mudando! É! Ai, filho! Será que ele quer
fez a gente. Ele ficou de rapaz de lá. Olha! A mãe ligou. Eu falei com ela mesmo. Ele tá vindo para já! Ele muda, Vicky! Ele mudou! Tá tentando virar um bico! Eita, puta merda, que lindo, olha! Calma, não, filho! Ele tá vindo! Mas olha, ele muda! Parece aquele... Ele faz a onda da volta! Ele tá fazendo um círculo! Ele tá fazendo o círculo. Ele vai passar o pulo por cima. Descarga! Aproxima a imagem, aproxima a imagem. Tô pintando, Rafael, tô pintando. Você não vai fazer o círculo? Ele tá tirando o círculo, tá vendo, né? É. Olha, ele é tudo aberto, parece uma aranha. É? Olha lá. Não, ele tá tirando o círculo. É, uma aranha. É um balão! Não é não, viu? O balão me muda! É, parece um sol! Olha, ele tá vindo pra cá! Parece uma grande aranha, né? Aquela coisa que ele disse... Perdi! Deixa eu pegar! Aqui, pô! Pegou? Perdi! Deixa eu pegar! Pera, que bicho, o quê? Olha, achei! Descavador! Olha! Descavador! Meu Deus do céu, que lindo! Descavador! Parece que ele limpa. Olha, ali tem um círculo em volta dele de novo. Parece que ele limpa. É? Eu não consigo ver. Márcio, vem aqui! Márcio! Vem ver descavador! Vem ver descavador! Rápido! Não dá pra ver um círculo de nuvens em volta dele? Descavador! Isso! Nossa, não dá pra ver? Nossa, olha lá! Eu sou Ele mudou, ó, o jeito dele mudou, né? Ele era reto e de repente saiu as pontas. Mas vê se tem faz parte da novela, nem sei se faz parte da novela. Eu vou ficar ali com o pegar. Ah! Ai, eu queria que a câmera pegasse melhor, Pumba. Perdi. Olha. Esta reportera rusa estaba haciendo una nota para el canal donde trabaja, cuando de pronto aparece un destello de luz. ¡Wow! ¡Wow! Este ovni aparece arriba de este auto, ¿alguna abducción tal vez?
Luces extrañas que se paran en el cielo, tal vez paracaidistas con bengalas en los pies. No se olviden de compartir y comentar esta información. Yeah, it could be. It happened a few months ago. Yeah, yeah. You saw that bone? Yeah. Oh, wait. Hey, no, this is this Puljadi, bro. Puljadi. It went off and came back on. Yeah, it went off and came back on. One more went off. And it came back on. There are quite a few planes in the sky. What could it be?